aqui é a Cauê. Eu vou fazer um desafio bem simples, que é de espira. Que eu vou passar ele por baixo das pernas e colocar na mão, girando. Eu só vou fazer isso porque eu não sei direito fazer, tá? Vamos lá. Vamos ver, galera, eu vou fazer. Não consegui? Não. Não deu. Ó, eu vou fazer 5 tentativas. A última, galera, não consegui.